A escória rebelde está prestes a dominar um ponto de controle. Precisamos tomar a maioria dos pontos de controle. Defenda o ponto de controle. Os rebeldes estão assumindo seu controle. Você já pode atacá-los quando quiser. Você está se afastando da área de combate, soldado. Impedi-los.
rebeldes estão tomando um ponto de controle. Precisamos impedi-los. Está prestes a dominar um ponto de controle. Thank you.
Estamos prestes a perder um ponto de controle para os rebeldes. Perdendo o ponto de controle. Transporte batedor, agora em posição.